Galera que é bailarina, né, que faz dança, às vezes até quem faz corrida, não estou recordando agora se é algum outro esporte, mas que tem dor na sola dos pés, sim, não dores pontuais, mas é uma dor contínua, tá? Nessa região dos pés aqui, ó, bem no meio dos pés, sim. Muitas vezes isso pode se desenvolver como uma fascite, pode ser uma fascite, tá? Vale a pena a gente passar sempre no médico para a gente ver o que que está acontecendo para a gente poder tratar. Por quê? Quando eu trato uma lesão no começo, a chance de realmente curar e resolver é muito maior do que se eu trato ela depois de muito tempo que a dor está ali latente, sim? Então, a gente. Atletas, né? A gente é atleta, por mais que alguns é só de final de semana e tá tudo bem, mas a gente faz atividades que precisam do nosso corpo. E aí a gente precisa cuidar bem do nosso corpo, então cuidado com isso. Mas esse exercício aqui, ele não trata, tá bom? Não dá pra gente falar que ele trata a fascite. É um dos exercícios que é usado num conjunto de técnicas para tratar a fascite. Mas é o conjunto de coisas, não é só isso que cura a fascite, tá bom? Agora, ele ajuda a prevenir, ok? Quando a gente tem essa musculatura da sola dos pés mais alongada, a gente acaba não sobrecarregando tanto ela. E aí a gente acaba tendo uma prevenção, tá bom? O que que a gente vai fazer? Mesma coisa, tô lá com o meu pé em cima da minha perna, e aí, ó, eu vou puxar esses dedos aqui para trás, tá? Tem gente que vai fazer isso aqui e não vai sentir nada. Ó, isso aqui que eu tô fazendo, puxando meus dedos para trás. Eu puxo o tornozelo, certo? Ó, puxo o tornozelo e os dedos. Quando eu puxo tornozelo e dedos, eu consigo gerar uma tensão aqui na sola dos meus pés, tá? E aí eu vou ficar aqui alongando por 20 segundos. Essa é uma maneira. Não vou contar esse não, Tiju. Essa daqui é muito iniciante. Muito, muito, muito. É tipo, cara, meu pé não faz nem assim, ó. Aí você vai realmente conseguir sentir essa região. Fala pra mim, Tia Ju, você sentiu? No dedo um pouquinho. Tia Ju, sinto muito, mas tá bem cortadinha. Essa é uma bem iniciante, tá? Agora tem essa outra aqui, ó, que é uma maneira que eu gosto mais de fazer, que é com a faixa elástica. Que eu consigo sentir mais, tá? E você pode testar aí para ver se você sente mais. E aí a gente faz ela em pé. Vou estar aqui. E aí, ó, eu piso lá na faixa, traciono bem essa faixa para frente, coloco os meus pés e aí eu trago esse pé aqui. Só que aí eu vou trazer só os dedos, tá? Vou puxar mais para frente para tracionar mais. E aí eu traciono só os dedos. Tô fazendo o mesmo movimento. Conforme eu venho mais para frente, ó, eu fecho mais o ângulo do tornozelo e tô tracionando os dedos. Sim? Essa é uma outra maneira para você fazer. Ok? E aí, a gente vai. Deixa eu passar mais um aqui. A gente vai fazer o seguinte. Eu vou contabilizar, tia Ju, acho que sentada mesmo. Vou contabilizar sentada. Quem quiser pode fazer com a faixa sentada. É um pouquinho mais difícil, mas dá para fazer. Só para ficar mais fácil. Ó. Como que eu faço com a faixa sentada? Do mesmo jeito. Apoio ela lá no, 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 na perna, traciono e puxo aqui. Sim, dá para fazer aqui ou dá para eu segurar com as mãos. Show? E aí a tia Ju vai contabilizar o tempo para a gente contar o nosso tempo. Já contar hoje como primeiro dia de alongamento. Tá contando, Jeju? 20 segundos. Vou ficar lá. Lembrando, você pode fazer com a faixa e você pode fazer com a mão, tá? O importante é eu estar puxando, fechando o ângulo do tornozelo e puxando os dedos. 4, 3, 2, volta devagar. E eu vou fazer outro lado. Outro lado eu vou fazer sem a faixa pra gente ver como é a angulação. Tô lá. Faz de conta que eu passei a faixa aqui e puxei. É a mesma regrinha, já tá valendo o tempo. A mesma regrinha, não puxa para cima, não puxa para baixo. Mantém o alinhamento para realmente pegar só plantar ali.
5, 4, 3, 2, 1. Show de bola!